Olha, gente, que delícia de comida, ó. Olha que delícia. Muito bom e ainda acompanhado de uma Coca-Cola. Tá lá no meu Instagram, ó, Disque Marmitas, né? É da Daisy, gente. Tá no Instagram, ó. Vão lá. Vocês aí que final de semana não querem nem fazer uma comidinha, querem descansar de cozinha. É, no meu Instagram tá o número dela. É só vocês entrarem em contato, pedir e ficar livre da cozinha. Faça como eu, Rose Franco, blogueira, ó. Olha. Olha. Frango e linguiça. Muito bom. Obrigada, Deus. Obrigada, obrigada pelo alimento.